Eu sou muito nervoso, então eu vou ser, eu vou me concentrar. Eu vou parar de exigir que as pessoas mudem para mim ficar calmo. Eu vou ficar calmo. Eu vou aceitar as pessoas como elas são, porque elas são como são. Eu não vou querer transformar ninguém, porque deixa eu te falar uma coisa, ninguém evolui ninguém. Para de dar palpite na vida dos outros. Monta uma lotérica se você gosta de dar muito palpite. Monta uma lotérica e fica bem. Já viu como as pessoas dão palpite na vida dos outros? Para com isso, meu. Vive a sua vida. Calma. Então, você calma, então seja calmo. Entendi. A pessoa está nervosa com você, se acalma. É um belo teste. Você vai lidar com as pessoas que vão deixar você nervoso. Mas por quê? Porque você precisa se autotransformar. Você não quer se autotransformar? Você que, de repente, gosta de se comparar, você vai ver que o bicho vai pegar. Você gosta de que todo mundo te aceite, todo mundo vai virar as costas para você. Para você perceber que você não precisa ter, vamos dizer, um Facebook que todo mundo te segue, porque hoje em dia é a moda, né? Quanto você tem no Facebook? Tanto. E no YouTube? Tanto. E você? Ai, eu postei uma foto, olha como eu estava feliz. Tudo mentira, tudo mentira. Felicidade! Mentira. E todo mundo postou, tudo mentira. Sim, mas nós precisamos, sabe o quê? De autoafirmação. Então, quantas pessoas postaram, visualizaram a sua foto? 1.500, olha como eu sou importante. Você não precisa ser importante para os outros, você precisa ser importante para você. Se você for útil para os outros, parabéns, mas seja útil para você. A gente é assim, né? No Instagram, olha quanta gente. Curtiu minha foto? Olha, ah, e ele curtiu, olha, ela também curtiu. E você curtiu a foto? Você estava de verdade feliz na foto? Você estava amando? Você estava se amando? Você estava curtindo? Você estava no momento presente ali ou você tirou a sua foto para mostrar para os outros? E, gente, tudo está em transformação. Você precisa ficar com você se autotransformando também. Você precisa ter fé. Ter ânimo, você precisa ter amor naquilo que você faz, você precisa estar presente na tua vida. Ai, hoje eu atendi uma pessoa, a pessoa falava assim: Sinuê, mas eu não consigo sair, ele não me sai da cabeça. E aí? Aí eu quero tirar ele da cabeça. Quanto mais. É a mesma coisa se eu chegar para você e falar assim: não pense no elefante branco. Não pense no elefante branco. Você está pensando em quê? No elefante branco. Não existe isso, sai da cabeça. Deixa eu te falar uma coisa, ele está na tua cabeça, pensa. Pensa. Vai, não foge. Ué, pensa. É a mesma coisa aquela pessoa que morre alguém. Não, eu sou homem, então eu não choro. Você fica assim, você não chora, e todo mundo, nossa, como ele é forte, né? Aí a pessoa é enterrada e a pessoa está ali. Aí a pessoa cai de repente. Chora! Chora! Põe pra fora! Se você sente vontade de chorar, chora! Ah, eu quero curtir esse luto! Curte esse luto! Ah, eu quero curtir. Acabou! Então eu vou curtir esse acabou, o meu amor. Curte! Fica na fossa! Curte! Depois sai fora da fossa! Sabe? Então, mas tenha fé! Tenha ânimo, tenha amor com você. Eu vou superar, eu vou sair dessa situação. Eu vou me autorregenerar. Vou. Eu vou mudar para melhor. Eu vou. Ah, mas tem dificuldade, tem problema. Quem disse que quem está aqui não vai ter problema, não vai ter dificuldade? Mas quem falou isso aí? Aonde? Onde está escrito isso? Quem disse que quem está aqui é perfeito? Jesus falou que aqui não é mundo da perfeição. Então você vai errar, eu vou errar, eu vou pisar na bola, você vai pisar na bola, no tomate, onde você quiser que você pise. Não é assim? Todos nós vamos. Nós somos iguais, né? O que nós precisamos fazer é, se a gente tiver atento, é pisar menos na bola, é pisar menos no tomate, né? Mas eu preciso o quê? Eu preciso me amar e te amar. Eu preciso ser gentil, amoroso,
né? Eu preciso colaborar com você, ser fraterno. Eu preciso te entender.